Max Verstappen tem dominado a temporada 2023, além de já ter sido campeão em 22 e 21. O tal domínio do holandês tem colocado em pauta se o esporte está indo bem ou não por conta disso. E claro que alguns personagens começam a aparecer nessa história. Vamos falar sobre isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Vamos ao que interessa. Um jornal holandês colocou a seguinte frase: o fato de que mesmo os fãs mais fervorosos de Max Verstappen mostram sinais de saturação é um indicativo do que está escrito na parede, fazendo uma alusão à saturação do esporte e a como a Fórmula 1 está ficando, entre aspas, chata, perdendo interesse até mesmo para os fãs do Verstappen. Já o tricampeão mundial responde que se as pessoas não conseguem apreciar esse momento da Red Bull, então você não é um fã de verdade. Até porque a Fórmula 1 muitas vezes tem domínios nesse século 21. A brincadeira aqui passa muito pela questão do companheiro de equipe de Verstappen, no caso Sérgio Pérez, e também pela incapacidade das outras equipes de chegarem na Red Bull. O Ross Brawn, que é o cara que concebeu esse regulamento de 2022, é um dos maiores nomes da história da Fórmula 1, falou que adoraria ver alguém mais competitivo ao lado do Verstappen, já que, infelizmente, Sérgio Pérez não está competindo e mesmo quando você consegue um carro dominante, se tiver algum piloto ali competitivo junto ao piloto Alfa, as coisas ficam muito mais interessantes, citando também o exemplo da Mercedes com Rosberg e Hamilton, que disputaram o título por 3 anos consecutivos. A opinião de Ross Brawn acredito que é a mesma de praticamente todo mundo que acompanha a Fórmula 1, sendo fã ou não de Verstappen, de Red Bull, o que for. Se você tivesse alguém que anda junto do Verstappen, com certeza teríamos um campeonato muito mais interessante. Alguém batendo de frente, mesmo com o domínio da Red Bull, você tendo um campeonato mais em aberto, sem saber quem vai vencer o campeonato ou as corridas, dá um tempero a mais. Você deve se lembrar, por exemplo, de 2016, que foi o último ano da rivalidade Hamilton-Rosberg, em que o Rosberg ganha o campeonato numa prova de Abu Dhabi em que o Hamilton fez de tudo para o Rosberg ser ultrapassado. Então ficou aquela tensão até a última volta, sem saber se o Rosberg ia conseguir ou não ter o título mundial. Mas então o que está por trás desse domínio do Verstappen e do mau desempenho do Sérgio Pérez? É aí onde entra a análise muito legal do Fórmula 1, porque a diferença entre Verstappen e Pérez tem sido abismal e tem aumentado ao longo do ano. Pérez, antes de ir para a Red Bull, era um dos pilotos de meio de pelotão mais habilidosos e mais conceituados do grid. Só que quando começou a andar junto de um gênio do tal talento geracional, como Verstappen é chamado, as coisas desmoronaram. Seja por uma questão puramente técnica ou não, o carro acaba funcionando melhor às solicitações do Verstappen. É um carro com forte foco na dianteira, como o Verstappen gosta, e uma traseira muito instável, o que incomoda muitos pilotos do grid, incluindo Pérez, que prefere uma traseira que até seja um pouco instável, mas mais previsível. Inclusive o mexicano tem reclamado bastante nos últimos meses, falando que é muito difícil a adaptação ao carro, não é algo que se faz de forma tão natural. Na análise que foi feita ao longo da temporada pelo Fórmula 1, levantando os dados de telemetria, temos algumas questões bem interessantes. Nos setores das pistas que são rápidos, os setores rápidos em si, tendo como exemplo o primeiro setor de Jeddah ou até mesmo o meio de Silverstone, a diferença entre Verstappen e Pérez é quase de 3 décimos por setor, o que é um absurdo. A principal dificuldade de Pérez é que ele não se sente confortável justamente quando precisa confiar na traseira, já para o Verstappen é muito mais natural, e essa perda de confiança gera uma consequência em termos de tempo na diferença entre eles. As curvas rápidas são o principal ponto forte do carro do Adrian Newey, e a concorrência não consegue igualar as velocidades do RB19, e Verstappen é um piloto que explora muito bem esse ponto forte, até mesmo na corrida. Já nos setores com curvas
média para baixa velocidade, a diferença diminui, de 3 décimos de diferença para 1 décimo por setor, o que ainda é uma diferença muito grande se você considerar uma volta toda. Nós conseguimos ver que há uma superioridade do Verstappen também nesse trecho, mas você vê também que o Pérez consegue andar melhor mais próximo, e é onde a peculiaridade do RB19 deixa o Pérez menos vulnerável. Por isso que quando não tem tantos trechos de curvas altas, ele acaba conseguindo alguma coisa, como acontece no Bahrein ou até mesmo no Azerbaijão. Outro ponto importante é que os dados mostram que as atualizações ao longo da temporada ajudaram bastante Verstappen a se sentir mais confortável nas curvas de baixa velocidade. Tanto é que Verstappen é mais rápido do que o Pérez também nas curvas lentas, coisa que não acontecia no início da temporada. Antes da atualização em Baku, Pérez era mais rápido nos setores de baixa velocidade. Ali no Azerbaijão, as coisas começaram a ficar melhor para o Verstappen nesses trechos lentos, tirando um dos poucos pontos fortes do mexicano, que conseguiu recuperar um pouquinho na velocidade média, que é aquela que nós citamos da diferença de um décimo. A atualização mais importante da Red Bull na temporada foi na Hungria, consolidou ainda mais a vantagem do Verstappen sobre o companheiro, aumentando significativamente a já grande diferença em todos os períodos da pista, mas especialmente em alta velocidade. Só que enquanto esses pacotes de Azerbaijão e Hungria ajudaram Verstappen nas curvas de baixa e média e também, quem sabe, alta velocidade, a última atualização sazonal da Red Bull já ajudou um pouquinho mais o Pérez, andando aí cerca de 4 décimos atrás do Verstappen em uma volta lançada, e há uma certa melhora do mexicano nas curvas de baixa velocidade, mas claro, sem voltar a ser o mais rápido como era no início da temporada. E isso coloca uma pressão muito grande no Pérez, porque o RB20, por mais que não seja somente uma evolução, ele vai ter uma certa revolução, conforme já citamos em vídeo recente aqui no canal, ainda assim deve manter algumas características do RB19. E as pessoas gostam de falar que o carro em si é feito para o Verstappen. Só que quando você tem um Adrian Newey na equipe, um gênio como ele, ele não faz o carro para o piloto, ele faz o carro para ser o mais rápido possível. Ele é pago para isso, inclusive. E aí cabe ao piloto se adaptar a isso. Talvez por isso, com as atualizações de 2022 e 23, Pérez foi perdendo um pouco a mão, porque quando o Adrian Newey começa a deixar o carro mais rápido ainda, Verstappen é que se adapta às peculiaridades, enquanto Pérez, que é um bom piloto, não consegue ter esse ponto de genialidade que o Verstappen tem. É por isso que você vê pilotos como Verstappen, Hamilton, Alonso, conseguindo resultados mais constantes, mesmo com carros inferiores, do que seus companheiros de equipe. Até a temporada 22 do Hamilton, por exemplo, mostra isso quando ele começou a fazer os testes com o carro da Mercedes. Gênios conseguem extrair do carro mesmo quando o carro fica mais difícil. Eles conseguem achar o ponto ideal para extrair o máximo. Enquanto os bons, os ótimos, têm um limite. E é aí que as coisas acabam se perdendo. Um exemplo claro disso é o Ricardo, que quando o carro não tá do jeito que ele quer, simplesmente some. Dito isso, quero saber a sua opinião sobre Sérgio Pérez, Max Verstappen, desenvolvimento da Red Bull e quem você colocaria ao lado do Max para conseguir andar junto, quem você acha que conseguiria se adaptar a esse carro da Red Bull. Diz aí nos comentários, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no canal. Um grande abraço, valeu e falou!